the face and I wanna get lost. Fala aí galerinha do canal Torcida do Flamengo, vem chegando aí para mais um vídeo maneiraço, já vai deixando seu like, seu comentário, seu compartilhamento que é muito importante. Vamos ver aí os gols do Flamengo contra o Atlético Mineiro, Flamengo 3, Atlético 1, mas esses gols são diferentes, gols vistos da arquibancada do Maracanã que pegou fogo. A torcida do Flamengo fez aquela festa que todo mundo sabe que ela é capaz de fazer e não foi diferente. Um clima impressionante, um absurdo que aconteceu no Maracanã. A nação jogando junto o tempo todo e os gols diretamente da arquibancada. A gente vai ver nesse vídeo. Todos os créditos estão linkados aí na descrição. A gente fez alguns cortes. E colocou uma música de fundo, colocou um tema, colocou um efeito visual bacana para o vídeo ficar mais interessante e atraente. Deu muito trabalho para fazer e é por isso que humildemente a gente pede a sua ajuda, tá certo? No final a gente vem comentando a respeito desse conteúdo. Fique aí com o vídeo em tela cheia. No final eu volto! Thank you.
pedido, tá pedido. Já perdeu. Tá pedido, tá pedido. Tá pedido, pô. Perdeu o gol! Tá pedido, vai renovar, pô. Vai renovar. Tá pedido. Ué? Tá pedido, pô. Tá maluco, viado? Foi gol, viado. Não, vai dar no. Vai dar. Vai dar um replay, juiz, o Rodelê levou pro VAR. Deixou ele pro VAR. Porra, impossível, viado. O plata cabeçou pro Gabigol, tá impedidaço. Tá impedido. O cara não levantou a bandeira, vai ganhar no VAR. Ele deixou pro VAR. Porra. Entendeu? Aí o broxante não dá pra comemorar um gol, pô. Não, não, tá impedido, pô. Tá maluco, o cara não deu um gol, viado. Tá impedido pra caralho. Não tá pedindo, porra! Porra! Caralho! Porra! Tem que respeitar o Gabigol, caralho! Tá, acho que tá impedido. Porra, tomar no cu! O cara sabe fazer gol, artilheiro decisivo, porra! Vamos! É isso aí, nação rubro-negra. Mais um conteúdo de qualidade, cara. Impressionante. A galera comemorando, vindo as lágrimas. Vários torcedores, como a gente viu nesse vídeo. As lágrimas, cara, chorando no Maracanã com os gols do 3-1 do Flamengo nessa partidaça, principalmente chorando nos gols do Gabigol. A gente reclama, a gente critica, a gente pega no pé, porque o torcedor do Flamengo sabe que ele pode fazer mais do que fez em 2023 e principalmente nesse ano de 2024, cara. A gente só pega no pé porque a gente sabe, nós sabemos que ele é capaz de fazer o que fez ontem, de fazer o que fez contra o Atlético Mineiro, de fazer o que fez ali numa jogada impressionante do Wesley, a ultrapassagem dele, a puxada de contra-ataque, o beijinho dele para o jogador do Atlético, o gol, o terceiro gol, chutando cruzado. A gente sabe que o Gabigol é capaz de fazer essas coisas. A gente sabe, é por isso que a gente pega no pé e cobra. Então, quando ele vem e faz do time ser campeão, faz do Flamengo jogar muito, aí a gente precisa fazer o quê? Aplaudir e reconhecer. De fato, foi uma partidaça do Gabigol. Não só do Gabigol, do Flamengo, né? O Flamengo jogando muito com o Gerson, o Arrascaeta, mesmo machucado, se esforçando até o limite. O Alexandre foi bem. No meio ali, o Everton Araújo jogou muito também, cara. O Wesley tá de sacanagem o que o Wesley fez. Tá de sacanagem. Vem jogando muito, pelo menos, já contei aqui, há no mínimo 10 jogos que o Wesley vem jogando muito bem. Então é interessantíssimo esse Flamengo. O Felipe Luiz resgatou a alma desse time, a alma do Flamengo. O Felipe Luiz merece aplausos. Se o Flamengo tem essa vantagem contra o Atlético Mineiro, isso está na conta do Felipe Luiz, principalmente, que resgatou a essência de ser Flamengo, resgatou o espírito rubro-negro de lutar até o final, jogando com muita raça, com amor, com paixão, indo para cima do adversário, não jogando somente atrás. É fato, em alguns momentos, o Flamengo ficou ali meio acanhado, mas isso foi apenas um detalhe no jogo, não foi algo que incomodou o torcedor. Pelo menos essa é a visão do nosso canal Torcida do Flamengo. O Flamengo vem jogando demais, cara, muito, muito mesmo, e merece esse título da Copa do Brasil. Quem fala que a torcida do Atlético Mineiro calou do Flamengo é mentira, porque a nação rubro-negra cantou o jogo todo e levou o time a mais uma vitória. Infelizmente teve a falha do Léo Ortiz, mas ele tem crédito, né? O Léo Ortiz tem muitos créditos com a nação. O que ele joga de bola, o que ele desarma, o que ele sai jogando, o que ele faz de lançamento, ele tem muitos créditos. Não é essa falha que a gente vai ficar pegando no pé do Léo Ortiz. Assim como foi contra o Internacional, o Everton Araújo errou, foi criticado, ok, mas passou, meu irmão. Moleque da base, joga muito, tem qualidade. O Flamengo vai aproveitar muito esse menino em 2025. Em 2025 ele tende a crescer nessa equipe, cara. Ele tem qualidade na saída de bola, tem desarme, assim como o Léo Ortiz, tem chegada na frente. Então precisa aprimorar um ou outro passe que ele vem errando, mas ele joga demais. O Everton Araújo joga demais.
Esse Flamengo vai ser campeão da Copa do Brasil. Disso eu tenho certeza, eu tenho certeza. Precisa entrar ligado, precisa entrar concentrado no jogo. Não dá mole para o Atlético, porque realmente é um time perigoso. Então não podemos dar mole no domingo, porque isso aqui, isso aqui é Flamengo. Estou emocionado e foi emocionante acompanhar esse vídeo. Se você gosta do nosso canal, se inscreve, ativa o sininho das notificações para não perder nada, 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 nada. Peço humildemente, humildemente, não custa nada você curtir o vídeo, compartilhar com os amigos e fazer um comentário. Estou respondendo todo mundo, não custa absolutamente nada. O vídeo de hoje é esse, até a próxima. Saudações rubro-negras.